aí, pessoal, última trilha do ano, Jundiaí, Rota dos Cristais, bora pra trilha! Uhul! Mais pra cá, isso. Garanti. Vai esperar um pouquinho aqui. Galera, pouquinho com o passageiro, aí. Acelera, acelera, passageiro, esquerda aqui. da SW4. Isso aí. Pode ir, pode ir. Ali em cima você mantém a esquerda. Pode ir. Daí, já entra já, filho. Vamos fazer peso aqui. Ai, ai. Para. Ó. Para. Não dá. Vai escorregar. Você vai escorregar, não vai dar não. Vai escorregar. Não. É do meio. Agora volta. Volta um pouquinho. Volta, volta. Pode voltar. Volta jogando pra cá. Vem. Não subiu, nem trem. Volta. Volta. Aí. Tá bom. Vem um pouquinho pra cá. Vem, pra cá. Isso, vem, vem, vem. Aí, devagar. Vem, bicho, pra lá. Um pouquinho pra cá. Aí, vem. Vem, vem, pra cá. Ó, olha isso. Vem. Pra cá, pra cá. É o de Catkin. Devagar. Aqui a gente... Entendi. Aí você pode escorregar. Tem que cruzar, você vai passar aqui, ó, na boa. Aí, tá bom. Correga. Correga pra lá. Correga? Correga? Tá escorrega, é perigoso. Aí você vai passar no meio aqui, eu passinho. Tira uma foto. Aí, já tô tirando. Agora aqui é motorista, passa pra cá que aqui pode escorregar. Um pouquinho pra cá, né? Chegou o momento esperado aqui, ó. Costela aqui da Gorete. Ficou pronto aqui, costela do motor na TR4. No ponto, hein? Olha lá. Eita! Olha a manteiga. derretendo. Vai deixar mais um pouco então? Vou deixar mais um pouco. Top. Galera, estamos aqui esperando a galera descer. Ó o nível da subida, ó. Aqui estamos reto e aqui é a subida. TR4 subindo lá em cima, você consegue ver? Dá pra focar aqui. Nada, meu amor, nada. Hoje tá só brincando. Tô ouvindo a sua voz. Ali o cara aqui, eu não consigo nem pegar daqui, ó. Tão alto que tá. Precisou mais pra frente. Olha lá. O freio aqui já é Elvis. Já é Elvis mesmo, real. Vai reto. Doideira, hein? Descidinha boa. Aí, ó, a galera resolveu descer a pé, ó. Agora ninguém consegue descer. Olha lá. Os caras tá descendo tudo engatinhando. Chaca descida. É Ingrid. Olha. Não, levantou um pouquinho, pode ir. Já voltou. Ah, é só você ficar pra frente, pra frente vai. Põe na árvore lá, vai pra frente. É. Tem isso aqui? Tem, tem. Vai pra frente. Muito barro, hein, velho? É velho, mas tá aí. É, o ar, né, velho? Os marcos é top. Não vai sair daí, mano. Não vai sair. Na árvore. A barra da suspensão empurrou até aqui o barro. Na verdade é só... Deixar. Vai, bora! Não puxa, velho. Não puxa, velho. Vai estourar o engate. Pera aí. Tá, galera, finalizamos a trilha aqui. Não consegui gravar muito, porque foi uma trilha que a gente precisava orientar muito o pessoal, né? Tem muita erosão, muito ponto perigoso, então como era trilha mesmo, né? Orientamos o pessoal tudo aí, então não deu pra gravar tanta coisa. Então, se você gosta do material aí, dá um churrasco ali com o pessoal. Tem um lugar top, ó. Parquinho pras crianças, tem banheiro. Também tem aqui, ó, a lojinha aqui, quem quiser comprar as coisas. Foi top aqui. Mais um passeio aqui na região de Jundiaí concluído.